Já estamos em Bora. direto. Então vá, olha, já vou meter verde então, bora. Falta só, ora, deixa-me confirmar. Boa noite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos cá 10, portanto, 3, 4, 5, 6, O 7, Ordrich 8, 9. depois entra na Então corrida. vá, vou dar verde, Ok. bora, pessoal, Boa bora. noite a todos daí desse lado. Hoje estamos aqui no Lobby 3, mais uma vez. Desta vez é no Gerês. Bora lá, vamos. 500 tempos a 2 cilindradas. Não, 2 tempos a 500 cilindradas, né? Exatamente, exatamente. Hoje já temos de volta a G-Break, que na semana passada não fugiu de nós. É verdade. É verdade, eu e o Gomes aqui na área. Estamos aqui, pessoal. Bora lá fazer a corrida, que os servidores hoje estão um bocado complicados, mas a gente há de conseguir fazer a corrida. Deixa lá ver. Sim, não dá para transmitirmos em direto, mas sai na mesma a Mas transmissão. depois nós colocamos, o Diogo coloca aí no YouTube e a malta pode rever a corrida, quem quiser. Cujos servidores não estão a nosso Faltam favor. poucos minutos até que as primeiras motos tomem a pista Olha que para é no seguir até geral, à é os sprint. jogos quase todos são assim. Yeah. Bora lá então, vamos lá ver se isto arranca. O Chico está cá, pá! É, parabéns, Está toda a Chico! gente, Ai, ganda espetacular. Chico, pá! O homem O Chico fez estava lá. nervoso, o homem estava nervoso. O Chico fez lá uma macumba, usava, usava, já está a ouvir. Pronto, bora lá, pessoal. Vem lá, se que estas motas, cara. Olha, não se esqueçam de meter uma mola nas calças, que isto tem tanto fumo. Uma mola nas calças, que isto é, estas motas para deitar fumo. Então já temos pilotos a sair para a pista. Ah, temos aí as bufadeiras, são quatro cada um. Ali a roncar, abre isto. Já estou aqui que o senhor Vitor. Ora, onda, como é que eu consigo? Esta é onda, ui, eu não consigo decifrar pela traseira que moto é que Eu também não consigo dizer muito bem. é. Isto é uma onda Repsol, ok, Raposo. Uma dessa também é onda Repsol. O senhor Vitor é Yama. Eu por O já tenho Máximo esse Valente botão da Aprilia. todo. O Chico também tem uma Yama, o Maxime Fleck uma onda, Maxime João Silva uma onda, o Tripo está nas boxes, o Tijão tem uma Yama e é só. Queres apresentar aí? Olha, dá aí os 10 magníficos da noite. Então hoje temos aqui o MCFIM Bessa, temos o ETP Gixxer, temos o Rui Raposo, temos o ETP Vitor, temos o Max Team Valente, temos o ETP Chico, temos o Max Team Fleck, temos o Max Team João Silva, temos o Trepo e temos o Revés. Bora lá, já temos. E o Odrides, como é que se chama? O VPB Odrides vai entrar agora na corrida, certo? Exatamente, só na corrida. Pronto. Então, bora lá. Esta categoria não é nada fácil, mas a malta quer é divertir-se e jogar um bocadinho, descontrair após um dia de trabalhar, não é, Adel? Exatamente. Descontrair um bocadinho É verdade. do habitat normal. Vamos lá ver se o Valente e o Raposo continuam lá na frente, né? Com aquela disputa. É assim, na última semana foi Não mal para correu. eles. Pois foi. Eles estavam com muitas quedas. Vamos ver se hoje a coisa melhorou. Quem é que venceu já agora a corrida da semana passada? Que eu não vi a corrida. Fui, eu já nem me lembro. Foi Flaco? Não lembro, já não lembro também. Olha, para ser sincero, não me lembro. Bora lá então, Já pessoal. temos, só não temos o Trepo em pista. Eu não sei se ele não consegue sair da box ou se ainda se está a preparar. Se calhar vai lá ao Falcão e pergunta se está tudo bem. Ou... No Falcão, não é? Escreve só. O nome dele é. Triplo é. Não é Francisco, é. Pedro. Pedro. Pedro Maldonado, salvo erro. O Triplo. Pedro Maldonado, já vou Já. perguntar. Pergunta lá, Pedro Maldonado, está tudo bem ou estás só a comer uma bifana e a beber uma mini? Então estamos todos a fazer vermelhos neste momento. Bora! E a Espetacular. travagem aqui, o senhor Vitor, muito bem! O Ambessa! Esta categoria é preciso ter aí coragem e mãos, hein? Isto não havia eletrónica, havia. Eram motas mais brutas, deixa lá ver. Então vamos ver aqui o Valente, que vai ser o primeiro a passar o Valente e o Chico, vão ser os primeiros a passar a reta da meta.
Vambora, Valente. Já estou aqui no Valente. Ó, a terceira pessoa. Aprilia Blue. E vai ela. Italiana ali. Cremalheira do lado direito. A passar a meta. E vai ele. Valente vai colocar o tempo em 1:41:32. Grande Valente. Quem é que vem aí? O Chico. Bruno. Chico. Bora lá, Chico. Segundo. Bora lá. E vem mais vermelhos. Quem é que vem? Ou o Raposo ou o Flaco? Raposo. Bora. O Flaco vai para primeiro. Segundo. Segundo. Rui Raposo, terceiro. Volta. Agora vamos ter João Silva. E aqui o Flaco. Aqui. Temos o João Silva a passar a reta da meta. E quarto lugar. Vamos ver aqui o Gixxer e o Revés. O Revés também vem a fazer um bom tempo. Vamos ver, estou aqui a acompanhar o revés, é o próximo a passar a meta. Vamos ver se hoje o revés tem mais sorte, ele na outra semana ele caiu do lobby na qualificação e depois na corrida a moto do Chico brecou e atirou o revés ao chão. Olha, qual é que é a câmara que, tá, que vai aparecer na gravação? É a tua, claro, tu é que estás a gravar? Sim, exatamente. Ok. É só para não estar aqui a brincar com as câmaras, porque depois a malta não fica enjoada. Exatamente. Agora, aqui, vamos ver outra vez o Chico, que vem a fazer laranjas. O Chico vai melhorar novamente. O Chico treinou bastante. Ele estava a dizer que treinou bastante. O Chico está bravo. O Chico anda bravo. As corridas não têm corrido muito bem, que ele cai dos lobbies, mas ele hoje vai dar show. Eu é da missão que ele vai querer ver a bandeira do xadrez, vai. Vai, vai, vai. Olha lá. Deixa eu ver o tempo é que o Chico faz. Agora o Chico passa para a terceira. Não, manteve aqui. Mais, João. E João vem aqui ainda. O Ambessa parou aqui. Parou, ficou sem gota, ficou sem gota, não, está à espera para dar tempo para arrancar. Ora o Gixxer. Vou ver aqui o tio João. O revés caiu. Caiu mesmo agora o revés. O revés caiu, então deixa-me ver. Para já não há aqui nada. Não, não. Para já está tudo ponto morto. Está tudo muito calminho. Bora lá. Vamos lá ver aqui, ora, primeiro Flaco a fazer primeiro a vermelho, máximo Flaco. Bora lá pessoal, ora. Então eu estou aqui a acompanhar o Flaco, para já. Vamos ver, eu também vou para lá. Nós temos aqui o trepo a fazer laranja, acho que acho que vai passar a primeira meta. Vamos acompanhar aqui o trepo. O Flaco é que vem aqui quem é uma amarelinha ali. Código de barras e tudo na moto. Ah, ganda Flaco. E temos o MCF AM Beta que vem a fazer laranja. Vamos ver o que é que isto vai. Vamos lá ver o Flaco. O Raposo, olha, o Raposo também. O Flaco não melhorou. O Raposo vem ir ao terceiro. Aí o Limpa Neves do Alentejo. Deixa lá ver se ele consegue subir para a segunda posição. Número 9 nas carnagens e vem eu. Repsol Honda, 4 bufadeiras a entrar na reta da meta de Jerez de la Fronteira. E aí vai o homem, a lenda, a passar, mas a manter de serviço. O Flaco acaba de cair. Estou aqui no MCF AMBS, que ele vai entrar agora na reta da meta e passa para 6º lugar. Vamos acompanhar aqui o Gixxer. Vem fazer laranja também. Já, ele largou ali um bocadinho, a fazer um cavalão. A feio e não invalidou, não? Gui, que será a lenda do GT. Aí vai o homem. O homem do outro lado da ponte. Do Rio Tejo. Vou acompanhar aqui o Gixxer. Eu também estou aqui. 86 nas carnagens. Vai ela. Que strike. T
Team Suzuki, puxa da cigarra, cavalinho, e aguentou, e vamos ver se ele melhora. Vai para quinto, sexto, sétimo, não teve sétimo. Não teve, não teve. Vamos aqui ao Rui, que ele veio a fazer vermelhos, o Rui. O Rui também veio fortíssimo. 6 minutos, pessoal, para acabar a qualificação. Para Lobby 3, Jerez de la Fronteira, categoria 500 centímetros cúbicos a 2 tempos. E vai ele entrar na reta da meta, vai roubar para o position. Ah, e a cair na entrada da reta da meta. O Raposo, pena. O Raposo caiu, vamos aqui ao trepo. Vamos ao trepo. Bora. Ora trepo, ora trepo. O trepo vem com uma moto toda branca e tem uma outra ponta amarela. É uma mistura da Hotman, um tabaco que havia antigamente. Zucas, quinto. Não é? Passou de décimo para quinto, certo ou não? Passou, sim, sim. Ele estava em décimo, passou para quinto lugar. Oi. Eu vou passar aqui, fazer uma passagem por cada um dos pilotos. Claro, força. Então em primeiro, neste momento, temos o Maxime Valente. Em segundo, para já, temos o Maxime Fleck. Em terceiro, o Rui Raposo. Leva as cartéis todas já num Cristo. Maxime João Silva. Em quinto, temos... aqui, João. Em quinto, temos o Trepo. Em sexto, temos... o ETP Chico. Em sétimo temos o MCF AM Bessa. Em oitavo temos o Geekster. Em nono temos o ETP Revés. E em décimo temos o ETP Vitor. E depois em décimo primeiro temos o Dorit. E em décimo segundo temos o Pocoy, que deve estar a virar os bifes no grelhador. Para já temos isto tudo muito palminho. Ora, aqui vão entrar agora nas boxes com algumas dificuldades, mas eu consegui, penso eu, consegui. Vou acompanhar aqui o IMBF, é que ele vai fazer ali. E o Maxime João Silva vem a vermelho, vem vermelho, setor a vermelho. Está aqui eu, vem ele, número 20. Olha, o Rodrigo já entrou. Mas eu provavelmente vamos agora, ter que iniciar que não deve conseguir. Não vai ser, não. Tem que fazer, que a gente já sabe que isso não é. Ora vamos lá, olha que ainda vai haver, ali mudanças. Eu vou ver aqui o João Silva, o Maxime João Silva, que ele vai tirar-se lá para cima, de certeza. Olha que vai haver mexidas lá em cima no primeiro lugar. Agora deixa cá ver aqui. Eles hoje estão todos a lutar pelo primeiro lugar, isso vai ser renhido. Exatamente, a luta não vai ser dois, não, a luta é capaz de ser 4 ou 5. Exatamente. Estou a ver aqui, temos muito rápido. Até o trevo. Vamos ver, vamos ver. O ETP Vitor também veio a fazer laranjas. Eu estou aqui a acompanhar o João Silva, uma vez que ele está quase a entrar na meta. Mas o Sr. Vitor, ele vem a fazer laranjas. Vamos ver se ele consegue recuperar alguma posição. Invalidou o Sr. Vitor, achou? Mesmo assim. Invalidou, já. O João Silva passou para o terceiro lugar. Mas ninguém tirou o 41 ao Valente, não. Vamos ver aqui o Fleck. Manteve. Nem sequer melhorou. Número 18, máximo 4. Para já temos isto tudo... está tudo muito descansadinho. Já temos isto. E o Fleck e o Valente já vêm a fazer vermelhos outra vez. O Valente já vem a fazer vermelhos. Vamos lá ver. Já cá estou. Tive que ir ali atender um gato. Já está. Olá, veio o Flaca roubar a pole position aqui. Não, o Valente veio a fazer vermelhos. Para a qualificação.
Deixa lá ver, o Ambessa também vem a melhorar. E vamos ver se há aqui mexidas na tabela, pessoal. Não esquecer que o Adritos vai partir de 11º. E o resto falta menos de um minuto. Acelera-me essas máquinas antigas. Vamos ver o Fleck, vamos ver se o Fleck... Ai, o Fleck vai roubar uma bolinha! Ai, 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 ai! O Fleck vai roubar! Não, ih, não roubou! Mas melhorou 100! Mas o Valente volta a fazer vermelho! Tumba, o Fleck caiu! Um grande aqui ao Ambessa! O Fleck ainda ia tentar, mas já não dá, agora aqui já não dá. Mas o Flaco ainda ia fazer mais uma volta aposto se tivesse gota para ir à pole position. Olha que o Valente está fortíssimo. Olha o João Silva, também vem aí. O João Silva também a fazê-la de vermelho. E 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, pessoal. Acabou e vamos ver se há mexidas. Olha o trip. Temos aqui 3 possibilidades. Querem ver que a pole position vai ser decidida no fim? Isto vai ser perigoso. Deixa eu ver aqui, deixa-me seguir o João Silva. Eu acho que já ninguém consegue, o Valente já fica em primeiro lugar a partir. Deixa eu ver o João Silva, o Maxinho João Silva vem aqui. Ah, não melhorou. Pois não, tens razão. Mas ninguém vai conseguir tirar aquele tempo. Duvido, mas deixa ver só no último setor que o Jota Silva consiga roubar o Coisa Valente, deixa ver. Deixa-me ver aqui o ETP Vitor, que ele está mesmo para entrar. Mano lá, seu Vitor, uma volta válida e não conseguiu. Vamos ver o que é que o senhor Vitor vai aqui. Mas, 7º lugar. Boa, seu Vitor, e agora? Quem é que falta aqui? Falta-nos só o revés. Tijão. Tijão vai entrar também agora e acabou, pessoal. Bora lá. Acabou. E acabou a qualificação. E os 5, eu digo 5, força. Então, em primeiro lugar temos o Maxime Valente com a pole position 1:41.08. Em segundo lugar temos o Maxime Fleck. Em terceiro temos o Maxime João Silva. Em quarto temos o Trepo. Em quinto temos o Rui Raposo. Pode seguir, Gibreco. Em sexto, peço desculpa que adormeci, mas acabei de acordar. Temos o MCF Ambessa Zen 3. Na 7ª posição temos o ETP Victor 57. Em 8º posto, ETP Chico. 9º, ETP Gigser 891. Em 10º, ETP Revés. Em 11º vai partir o VPB Wood Rich. Então nós agora vamos reiniciar o lobby e 2 minutinhos e estamos de volta, pessoal. Ok, bora lá. Já está. Já estamos de volta, pessoal. Estamos de volta. Os pilotos já estão todos em preparação para a grande corrida. Isto hoje vai ser reinido. Os primeiros 5 vão ser reinidos. E penso que está, Diogo, está ali o Chico a coisar, era o Chico, faltou o Chico e o seguido, já está, pessoal, bora lá, olha, vais tu com a câmera lá na frente, tu vais com as câmaras todas, eu não tenho câmaras nenhumas, hoje não tenho helicóptero, como diz o Raposo. Olha, acompanha o Ordriz para ver se eles arrancam todos, ok? Está bem, eu vou lá para trás, vou meter na terceira pessoa, né? Rodrigues, pessoal, e tu na terceira pessoa. Bora. Vá lá, pessoal, olha que a primeira curva é curta. Vou aqui alguém arrancar mal. Flaco lá na frente. Cá atrás. Ai, ai, ai. Houve ali uma queda que eu acho que foi o Gixer, certo? Foi. Não consegui perceber. E João aqui a passar. Foi o Raposo agora aqui. Ih, mais uma moto. Ih, ali um toque. Mais alguém. Ali, mais essas um, primeiras vai. Curvas vão ser perigosas, vão ser perigosas isto. Claro que sim, mas vá lá na frente. O Flaco agarrou a dianteira da corrida mais o Valente. Exatamente. Vão aqui todos muito próximos. Vão aqui todos muito próximos. Caiu mais aqui alguém. Caiu o Trepo. O trepo. E o João Silva.
E o Tisvão com isto já vai na sexta posição. Espetacular. Vamos, vamos, o Raposo tem muito, também tem muito para recuperar. Bora pessoal, que isto começou agora. Uma primeira volta de 13 voltas, às vezes. Bora lá. Estou aqui a acompanhar o Fleck para já. Cá atrás, eu dou-te aqui uma ajudinha. O Chico vem cá atrás, o Gixer também. O Trepo vem em nono. O Raposo em oitavo. E aqui uma queda enorme, duas, três. Foi o Máximo, João Silva e o Raposo. Novamente não, o Raposo a passar para sete. O Raposo a passar para sete. O Ortriz ficou para trás. Pelo que eu estou a perceber. Mas estamos aqui, Fleck e o Valente, muito próximos mesmo. Ai, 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 Valente, Valente a larga. E já cá está também uma beça. E o Sr. Vítor na quarta posição, não é? Deixa-me ir aqui um bocadinho ao Sr. Vítor, que ele está aqui a aproximar-se só a beça. Olha o Raposo e o Trepo, o Raposo e o Trepo ali entrar assim um bocadinho a kamikaze. E o Raposo a levantar a moto novamente. Ai ai. E bora lá Raposo. Isto é para a malta se divertir, não se chateiem com o jogo. Bora lá, vai. Lá na frente como é que está o Flaco? O Volante já passou o Flaco? Eu estou aqui no Sr. Vítor, que ele... Olha, o Máximo João Silva caiu. Mas isto não é servidor, está-me a aparecer da net. Achas? Eu espero que sim. Vamos lá ver o que é que ele diz depois. Mas a gente já não pode reiniciar mais vezes nenhuma, já reiniciámos 6 vezes. Olha o Flaco aqui a segurar. O Valente muito bem a fazer por dentro. Vai estar aqui uma luta na frente. O Ambessa na terceira posição. Aqui quem é que largou? O Sr. Vitor largou, mas não caiu. Em quinto, o ETP Reveres a fazer uma corrida boa. O Trepo em sexto. Raposo em sétimo. Sabes uma particularidade desta categoria? É que podes ir tudo em mapa 3. Exatamente. Vou fazer corrida em mapa 3 e ainda sobra combustível. Isto é como dizia o rapazão das motos. É a primeira para baixo e o resto é tudo para cima e siga sempre no laço. Porque isto não é preciso tocar a poupar mapas. Olha o Trepo, o Vês, Tivita, grande coisa do Tivita. A velha guarda está tá ali on fire, né? É verdade. Olha o Gixer aqui, o Chico já está a apanhar o Gixer. Olha o Revés em quarto e quinto. E ali quinto. O Valente, eu não sei o que é que aconteceu aqui ao Valente. O Valente, então... também não vimos, o Valente caiu ou largou aqui. Não consegui perceber que não vinha com a câmera nele, mas estou aqui a acompanhar o tio João, que está a se aproximar muito dele. Todos estão perto. Ai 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 ai, o Trepo. O Trepo passou por dentro e o Revés. Ai ai. Ai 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 ai. Este, o Trepo caiu. E já está, acontece. Este jogo bora. Tem uma coisa que quem vai por dentro cai. Isso não, não. Quem vai por dentro cai. Nem mais. Bora lá. Por acontece. Acaso ia aqui a acompanhar. Vamos aqui um bocadinho ao Rui Raposo que está-se aqui a aproximar do. E já, não. Já está. Sexta posição, o Raposo conseguiu apanhar com isto tudo. O Sr. Vítor vai aqui fazer uma excelente corrida. E está, que Sara roda onde é essa. Bora lá, Sr. Vítor. Sr. Vítor, bora lá. E a cair o Raposo. O Limpa Neves do Alentejo a cair. O Gixer vem cá atrás com o Chico Raposo. Trepo, Rodrigues, Revés, Valente, Vítor, Ambessa. E o Flaco lá na frente. Como é que... Chegar melhor ao Flaco. O Flaco é fazer uma corrida limpinha. Sim, o Flaco vai um bocadinho descontraído para já. Leva 5 segundos do Ambessa quase. O Ambessa que o Sr. Vítor não está a deixar a coisa. Muito bem, o Sr. Vítor aqui fazer pressão ao Ambessa. E aliás, vai com mais ritmo, parece-me. Deixa eu ver agora aqui na entrada da meta. Ambessa. A fazer muito bem, o Sr. Vítor a largar um bocadinho. Eu vou aqui acompanhar o Sr. Vítor e o Sr. Vítor vai fazer uma excelente corrida. O Valente está a tentar também apanhar. Muito boa corrida. O Valente está a apanhar o Sr. Vítor. Não sei se o Vítor vai passar. Passou para o segundo lugar, o Sr. Vítor. Estava com mais ritmo. Ai, aqui a largar muito bem. Ai, um toquezinho. Consegue segurar. Cuidado, malta. Essas motas. Ai, por dentro cai. Ai, muito bem, aguenta. Isso. Ai. Isso. Ai, Jesus. Isto é muito. Isto é tipo só para um dia só. É verdade. Olha, eles vão aqui, passa um, passa outro, pá.
seu Vitor vai aportar solidamente. Enquanto não caírem, não. Eles dão toques, eles dão toques, eles passam. Enquanto não caírem, está tudo top. Olha a reta interior. Eles passam pelo fio, para um fio de cabelo. Estão lá vendo na travagem agora. Aí o Ambessa a meter por dentro. Senhor Vitor, muito bem a largar, muito bem, assim. Boa luta, não é? Grande luta. Está aqui uma luta, olha, uma luta limpinha que eles vão fazer para já. Uma luta limpinha. Lá cá atrás, o Ambessa, o Flac, o Ambessa, o Valente já vem. Olha, com isto tudo o Valente está a se aproximar. Mas está. Mas mesmo assim, estes dois vão levar aqui uma luta ainda por algumas voltas, pelo que eu estou a perceber. Tio João aqui a fazer uma corrida limpinha aqui. O Tio João também, uma corrida espetacular, de décimo lugar está em quinto lugar, para já está espetacular mesmo. Agora o Doritos, depois temos o Trepo, o Raposo aqui vem ele, já a recuperar, terreno, aqui a alargar um bocadinho, o Gixer a cair aqui a alargar. Eu para já estou aqui nesta luta, porque isto tem de ser visto. Isto, enquanto eles não se alargaram um bocadinho, não podemos perder aqui nada, porque eles vão mesmo fazer uma luta interessante. Aí o Trepo, que save! Que salva dela que deu o Trepo à moto, incrível, nem sei como é que ele foi capaz. Ora, o Dritz. Eles passam por dentro, eles passam por fora, isto é sempre a andar. É sempre um aço. Eles estão a ver quando vão fazer um erro para conseguir aproveitar sempre. Olha que o Valente já está a começar a sempre cá a meter na terceira pessoa. Pois, o Valente já está a começar segundos. Ah, mas olha que ele tem um horizonte já, o senhor Vitor e o Vess. É verdade, o Valente está mesmo a chegar-se a eles. Para a travagem aqui. Boa, quem é que alargou? Foi o senhor Vitor. E já apanhou praticamente. Olha aqui um traço amarelo para o Valente. Não vou. Ah, e o Ambessa é que já tem 4 cartões amarelos, hein? Pois já tem já. Está quase a levar a long lap. Vamos a long lap. E o Sr. Vitor só tem 2 tracinhos, por isso para já está melhor, é verdade. Olha o Valente. O Vitor caiu. O Vitor estava a fazer uma corrida tão boa, bora lá. Mas bora, Sr. Vitor, nada está perdido. Opa! Bora, e ficou na mesma, na quarta posição. Acabou aqui ao Ordris, que vai-se aqui aproximar do revés. O Valente com isto tudo levou mais um. Olha, o Ordris está mesmo em cima do Tio João. Vamos ver o que é que eles vão fazer aqui também. O Ordris. Como é que ele está? A apertar-se mais ou menos. Do último lugar. Está. Vamos lá ver aqui se ele não mete a moto, muito bem, é a aguardar, mais vale assim. E agora tentam passar nas retas lá em cima, ou aqui na reta da meta. Se ele tiver caixa para isso, e tem caixa. Caixa e muito mais, e quem caiu foi o Trepo novamente. O revés caiu sozinho. Caiu sozinho. Na curva ele caiu sozinho. O Dritz, pois caiu. Olha, já temos o AMBessa com uma PBL. Portanto, o Sr. Vitor pode passar para o terceiro lugar. Deixa-me lá ver como é que está. A diferença do Sr. Vitor para o... Não, para já ainda está a 8 segundos. 8, 9 segundos, mais ou menos. Então não. Então é muito. Eu vou fazer aqui uma passagem por todos os pilotos. Estamos a metade das voltas. Então, em primeiro lugar, de momento, temos aqui o Maxime Fleck, que está a ter um bom ritmo. Para já vai ali tranquilo da vida. Em segundo, temos o Maxime Valente. Temos aqui o Valente, com a sua Aprilia. Em terceiro lugar temos o MCF AMBessa com a sua Honda. Ele já tem uma PBL. Vamos ver se ele consegue fazer PBL sem o Sr. Vitor ultrapassá-lo. Ou se nem faz. Ele pode ver que não vale a pena fazer. Então em quarto temos o ETP Vitor aqui com a sua Yama. Sr. Vitor, continua, agora vai mais tranquilo. Em quinto temos o VPV Ordrich. Em sexto temos o ETP Revés com a sua Yama. Em sétimo temos o Rui Raposo. Em oitavo temos o Trepo, que também já tem uma PBL. Em nono temos
o Rixer, ETP Rixer, com a sua Suzuki. Fora Rixer, ETP está contigo. Em décimo temos o ETP Chico. Bora Chico, com o sua Yama. Ainda faltam 6 voltas, bora pessoal, nada está decidido. Falta muita coisa ainda. Nada está decidido. Olha, o trepo caiu, o trepo caiu. Não sei se foi da net, se saiu. Ora aqui, ora o Chico, já sendo assim o Chico vai para nono, Gixer 8º, Raposo 7º, Tijão 6º, Doritos 5º, Vítor 57, boa corrida em 4º da posição, Ambessa em 3º, o Valente com isto tudo, já viste eu, já está em 2º. É verdade, o Valente já está em 2º lugar. E a 5 segundos o Flaco, portanto vamos lá ver se não vai haver aqui ainda assim, uma recuperação. O que me parece é que eles estão mais ou menos ao mesmo ritmo. Deixa-me ver, eu não tenho aqui como é que eles estão a rodar enquanto, não consigo ver. Deixa-me ver aqui o Flaco, eles para já, a nível de pneus e tudo, estão muito parecidos, por isso não acredito que o Valente se esteja a aproximar porque o Flaco tem a falta de pneus, não. Tu tens acesso a isso. Eu estou agora na câmara de terceira pessoa do Valente. Deixa eu ver se ele consegue aproximar-se do Flaco. Eu estou aqui a acompanhar um bocadinho o Flaco. De resto está tudo muito equilibrado. Só se alguém cair para já. É. Com isto tudo. Tenho pena do Pocoy, mas eu próxima vez ver se ele vem. É verdade. O Pocoy para a semana vem em força. Ele já está aí. Aquilo é de esteira, aquilo é. É do norte, caralho! Viva! Bora! O Valente. Olha que não sei. Como é que está o Sr. Vitor? Já não vou lá. O Sr. Vitor para já vem. Vem distante do Ordrich e. Já viste que vem todos nas calmas, todos com uma boa distância dos outros. Sim, é isso que eu estou a dizer. Estamos aqui a Rui Raposo a aproximar-se de outra vez. Vamos ver aqui o Rui. Que vem mesmo aproximar-se do revés, já está o mesmo. Dois ETPs, pessoal, ia passar a onda, não é, pessoal? É verdade. Vamos Felipe lá. Felipe Neves de Alentejo aqui a puxar dos galardões. Ele hoje não apanhou gelo, vai a fazer uma corrida assim. Gelo só sou no copo do whisky. Isso é a seguir, ele a seguir vai festejar. Olha lá. O Rui tem os travões de trás a vermelho já, o Rui. É lá. O Rui já, tem. Então que escolha é que ele fez? Ora, o Tijão também com uma boa corrida. Que escolha é que ele terá feito? Médio? Não, só os travões a vermelho. Ah, os travões. Os travões nesta pista aquece muito. PVL, o Victor já tem aqui uma PVL. Mas ele, como sabe, está uma craniana na box, ele vai lá, eu já sei a jogada da Vitor. Ele vai lá, está lá uma craniana na box e eu vai lá dar uma voltinha. Ora, lá na frente, o Flaco, não dá hipótese para já, deixa-me ver o Valente. Tens razão, eles estão a andar até, inclusive, o Flaco.